hoje no Amigo Gringo a Jato a nova lei nova iorquina sobre Airbnb. Para quem não sabe, Airbnb é um site que os turistas adoram, porque facilita o aluguel de quartos ou apartamentos inteiros a curto prazo, evitando o custo alto dos hotéis e com a vantagem de poder viver mais como um verdadeiro New Yorker enquanto você está aqui. Mas Airbnb também é controverso. Em novembro, o governador de Nova York, Andrew Cuomo, assinou uma lei implementando multas para os donos que alugam seus apartamentos inteiros por períodos de menos de um mês. O turista deve se preocupar? Primeiro, entenda que vocês que querem alugar um quarto só e não o apartamento inteiro, não precisam se preocupar mesmo. A lei não se aplica nesse caso. Mas o que acontece se você aluga um apartamento inteiro aqui? Pode receber multa? A resposta é que não, que o dono, não o turista, que vai arcar com a multa. Porém, sempre existe a possibilidade de você ter que sair do apartamento antes do prazo. Por exemplo, se um vizinho reclamar que você está ficando ilegalmente no prédio e ligar para a polícia ou para a prefeitura. Não acontece muito, mas já aconteceu. Por que existe essa lei? Quem apoia diz que os apartamentos deveriam ser para os nova-iorquinos, não para os turistas, especialmente em tempos de aluguéis absurdamente altos aqui na cidade. Quem é contra a lei diz que não tem nada a ver com aluguéis altos e tudo a ver com os políticos quererem ajudar os amigos que são donos dos hotéis. Quem está certo? Você decide. Mas o mais importante para o turista é saber que alugar um apartamento inteiro pelo Airbnb agora vem com um pequeno risco.